Aí é que entra o negócio que a gente sempre fala. Vamos lá, o Sport viajou para Amazonas, já chegou. Eu acho que hoje vai fazer o último treino lá, a preparação na Arena Amazonas, num hotel lindíssimo. Jogadores foram, só que três não foram. Três foram poupados pela comissão técnica e, obviamente, com autorização do departamento médico. Eu acho que até com pedido do departamento médico, porque reclamaram de dores musculares durante os treinos da semana. Detalhe, o Sport jogou quarta-feira na semana passada, tá? Se passou mais de uma semana já, é uma semana e poucos dias, e amanhã vai ser uma semana e quase três dias que não tem jogo, mas eles reclamaram de uma fadiga muscular e dores musculares. Dentre eles, Rafael Thierry. Rafael Thierry. É o que eu digo, irmão. Não se pode contar com Alisson Cassiano no banco para ele ser o substituto imediato de Rafael Thierry. O time perde e perde muito. Amanhã eu já não sei se o Sport vai vencer. Com o Rafael Thierry eu tinha uma expectativa que o Sport faria até um bom jogo amanhã. Mas com Alisson Cassiano o Sport perde. Só vocês veem as partidas de Alisson Cassiano como titular. O Sport não jogou bem, pô. Com o Rafael Thierry a coisa muda. Só que infelizmente a gente também não pode contar com o Rafael Thierry. Porque é um zagueiro, é capitão. Mas não vai para aquele esforço, né? Não quero que ele vá para o esforço amanhã, de jeito nenhum. Até porque tem mais competições pela frente, pô, tem que ter o zagueiro. O seu melhor zagueiro tem que estar em campo. Mas amanhã, ao que tudo indica, a gente vai com Alisson Cassiano de titular ao lado de Castan. Eu não iria assim. Eu iria com Luciano Castan do lado direito e colocaria Chico no lado esquerdo. Porque a minha última opção nesse elenco do Sport seria Alisson Cassiano, que é limitadíssimo. Que é um zagueiro que, infelizmente, não deveria estar no Sport. Não deveria estar no Sport. O Sport renovou, ele tem um problema, ele teve um problema fora de campo, extra-campo com a filhinha dele. Desejo todas as melhoras do mundo pro Alisson Cassiano, pra sua esposa, pra sua filhinha. Eu sei que isso mexe, mas é um cara que... Eu não tô falando, gente, dessa questão. Eu tô falando do lado profissional, do que ele desempenhou em campo. Não é um jogador pro Sport, cara. E o Sport renova com ele lá no fim do ano passado, achando que tava fazendo a coisa mais certa do mundo. Não só ele como o Fabinho, né? Não só ele como o Fabinho, que são dois jogadores que não era pra estar no elenco do Sport. Nada contra as pessoas, mas eu tô falando em relação ao time que o Sport precisa pra Série B. Eles dois não deveriam estar ali. Mas dentro desse momento, deve ser o titular amanhã, porque Rafael Thierry com dores musculares. Além de Rafael Thierry, mais dois jogadores não jogam amanhã. Alan Ruiz e Lucas Lima. Alan Ruiz e Lucas Lima não jogam amanhã. Quer dizer, os dois principais jogadores ali do esquema de Souza que marcam, que voltam, não vão jogar, não é que vão jogar, é que não viajaram, tá? Os três não viajou, Rafael Thierry, Alan Ruiz e Lucas Lima, tá? Quem vão ser os substitutos, Nicolas? A cabeça de Souza é terra molhada que ninguém pisa, é como o ditado de todas as vovós. Alisson Cassiano deve substituir, não iria com ele, mas não sei a cabeça de Souza. Ali no lugar de Alan Ruiz, eu iria... com Tite Ortiz, Barleta, Romarinho e Gustavo Coutinho. Acho que não tem muita coisa pra fazer, não. Agora, claro, fica sem tantas opções no banco de reservas, né? Porque ia ficar com Pablo Diego, Fábio Matheus, Zé Roberto. Só tem isso. Entende? Vinícius Faria, acho que não viajou, né? Mas deve estar pronto pra jogar, porque vinha jogando no Campeonato Paranaense. Já Dalbert foi, tá no BID, mas não deve ter viajado, porque é um tempo de inatividade, meses e meses aí, sem jogar. Vai ter que ser integral, aos poucos, né? As partidas de Dalbert. Enfim, não tem tanto banco amanhã, não. Infelizmente, essas lesões atrapalham um pouco, né? Atrapalham o rendimento do Sport em campo. Mas eu volto pro método seguinte. Não contrataram zagueiro. A janela tá acabando hoje, não trouxeram zagueiro. Achando que Cassiano, por ser destro, por ser o reserva imediato de Rafael Thierry, vai ser o melhor zagueiro do mundo. Vai ser aquele cara... Não faça isso, Sport. Não faça. Ainda bem que eu vejo alguns jogos, vejo o quanto ele pode ser prejudicial ao Sport. Eu sei que ele pode ser muito prejudicial ao Sport. E eu não tô falando isso pra humilhar ninguém, não. Longe de... Gente, eu quero que vocês entendam. Porque o meu pedido pro Sport fazer foi atrás de um zagueiro destro experiente. Porque quando o Rafael Thierry, que não é confiável não jogar... Vejam aí. Todo mundo esperava o Rafael Thierry pro jogo de amanhã. Ele nem viajou, irmão. Entende? A gente não pode. Qual é o dia que a gente vai poder contar realmente com o Rafael Thierry sendo zagueiro do Sport? É muito complicado. É muito complicado. E o Sport não se preocupou em relação a isso. O Sport deixou quem tava. Só trouxe Chico de volta, mas Chico é canhoto. Nem todo técnico gosta de jogar com dois canhotos. Prefere jogar com dois destros. Eu não sei qual é a mentalidade de Mariano Souza. Acredito que isso não interfira tanto.
Mas aparentemente ele vai com Alisson Cassiano. E Alisson Cassiano, na minha opinião, é prejudicial. É um cara, é um zagueiro que poderia ser segundo banco do Sport. Não o primeiro, pô. Não o primeiro, irmão. Chegou no ano passado da Ferroviária de São Paulo, de Araraquara. Dizem as más línguas que é padrinho de casamento de Sabino. Dizem, né? Eu não sei se é. Mas dentro de campo ele fez alguns jogos razoáveis. Dentre eles contra o São Paulo. A gente pode colocar, né? Contra o São Paulo lá no Morumbi. Fez um jogo muito bom. O Sport jogou com três zagueiros ali: Rafael Thierry, Sabino e Alex Cassiano. Mas de lá pra cá, irmão, ele não tem. Ele não demonstra tanta capacidade pra estar no Sport. E o Sport, além disso, vendo isso, não é possível que o Sport não veja. Não é possível que eu, que estou de fora, estou vendo isso. E quem tá de dentro não observa essas coisas. E o Sport não foi atrás de zagueiro. O Sport acha que tá tudo bem. E tá tudo certo. Vamos aguardar. O chato aqui vai ficar calado a partir de agora e vai aguardar para ver o que vai acontecer, tá bom? Mas Alan Ruiz, Lucas Lima e Rafael Thierry não viajaram com a delegação do Sport e desfalcam o Sport na estreia de amanhã pela Série B. Em relação à Série B, a gente falou ontem aqui, se vocês não viram o vídeo de todas as transmissões do Sport, onde vão ser, a Globo ainda negocia com o Sport aí para ter exclusividade dos seus jogos aqui na Arena de Pernambuco, aqui em Recife, seja qual for o estádio. Vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Mas detalhe, tá? A gente falou de tudo e amanhã a transmissão do jogo do Sport vai ser na TV Brasil para TV aberta e YouTube de graça, ao vivo e de graça, as cores para cada um aí que não tem a TV fechada vai poder assistir na GOAT, tá? No canal GOAT, que foi obviamente o canal que transmitiu o Campeonato Pernambucano. Vai passar na GOAT a estreia do Sport amanhã, Amazonas Sport, na Arena Manaus, a partir das 5 horas da tarde. No Pay Per View, Premier vai disputar e vai transmitir todos os jogos que você puder imaginar, beleza? Então amanhã, transmissão aí mais do que concreta, confirmada e oficializada pela Confederação Brasileira de Futebol, que atrasou tudo. Mas só, se vocês não viram o vídeo, é muito importante, tá? É o último vídeo, acho que é o penúltimo vídeo da gente, né? Ontem de noite eu soltei, falando um pouquinho, explicando tudo sobre as transmissões da Série B. Agora todas definidas, todas certinhas, e você precisa também enxergar, ver, entender, para não ter aquela dúvida quando realmente passar jogo do Sport. Beleza? A gente trouxe um vídeo bem bacana para que você entenda. Enfim, gente, Rafael Thierry fora, Alan Ruiz, Lucas Lima, já me diminuiu um pouquinho minha confiança pro jogo de amanhã, não vou mentir. Não sei com vocês sobre. Vão ser, acho que deve ser Barleta, Tite Ortiz no meio e Alisson Cassiano. Não iria com Alisson Cassiano, não. De meio pra frente, acho que são essas as substituições que devem ser feitas. Cheiro do coração. Antes disso, tem a Ralfinha Baterias pra gente, as melhores baterias pro teu automóvel, seja ela nacional ou importado. Tem tudo que você imaginar. Instalação é gratuita, socorro eles fazem. Agenda esse número aqui que é muito importante, né? Diga aí o número para eles. É muito importante e segue o Instagram também da turma. Coloca lá Ralph Baterias e vocês vão ver o tamanho das promoções e bombas e bombas e bombas de estoques, de tudo e de promoções que saem na Ralph Baterias. É a melhor casa de baterias que você possa imaginar. Eu realmente já troquei a minha. Já tava pedindo, a tua também tá.